Galinha de quintal, ó. Delícia pura. Arrozinho, daquele jeito. Tudo na roça aqui, ó. Tudo da roça. Não é tão bom só ter coisas da roça. A bagunça aqui na minha cozinha. Muita bagunça. Um licorzinho de genipapo. Olha que planta. Decorei minha casa assim, ó. Esse é o coqueiro. Olha que lindo. O sofá tá todo bagunçado. Não, mas mostra a fogueira. Olha, pessoal, a fogueira do São João ali, ó. Fogueira do São João. Minha mãe ali, minha tia. A fogueira. Vê a fumação. Não dá pra demorar não, tá pegando. É eu aí que tá firmando, é. Desceu seu João Batista. Nós me demos com os anos de vida e Fogueira de São João. Desse ano, no outro, que eu não trabalhei da ponta. Que é a fogueira de São João. Outra vez mesmo, Santa Casa. Então, desceu seu João Batista, nós me demos com os anos de saúde. Desceu São João Batista. Nós me demos com os anos de saúde. Esse ano, no outro que eu trabalhei da ponta. Pronto, falou pra ele, foi? Minha casa enfeitadinha. Passa, Zé, já vi banho. Viva São João! Prometeu São João Batista. Nós nos demos com anos de vida e saúde. Nesse ano, no outro que eu trabalhei da ponta. É isso aí, galera. Quem puder dar aquele like, se inscreve no meu canal, compartilhe nas suas redes sociais. Nesse ano, no outro que eu trabalhei da ponta. Esse eu tava no partido. Desceu São João Batista. Fica mais na frente. Nós nos demos com anos de vida e saúde. Minhas plantinhas aqui na noite. Ai! Bota pra trás. Não, pode ficar aí, esse pé falando. Levanta ele, né? Aí. Minhas plantinhas, ó. As bandeirolas. Suculentas. É, tá. Olha as 11 horas. É porque depois eu ter rápido. Eu pensei que ia demorar.
Oh, que linda. De repente vai queimar, tá? Querendo, eu só tenho dois.